lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo hoje. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Rola a bola no gramado. Kahn. Brandt. Tentou o lançamento. Que beleza. Errou. E a defesa levou a melhor na jogada. Lançamento por entre a defesa. Vem a batida. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso iria acontecer. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogado de um cara que sabe executar. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. A virada de jogo. Limpou a área ali atrás. Bola enfiada pelo meio da defesa. Joga a bola por cima. Subiu. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. O Madrid tem um monte de jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Da próxima vez é melhor botar uns cones mesmo pro lado. Vem o passe. Chutou. Boa. Acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Vinícius Júnior. Exagerou demais na dose, acabou perdendo uma grande chance. Valeu pela tentativa, mas não foi dessa vez. Olha o lançamento. Chegou e cortou. A batida. Caramba. Carvajal. Rodrigo. A posição é boa. Bola enfiada entre a marcação. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. É lateral. Vinícius Júnior. Mantou a bola por cima.
Satinho. Faltou. Fim do primeiro tempo. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. Vamos para os 45 minutos finais. O Madrid tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá. Chutou! Opa! Que presente para o adversário! Brandt. Lá vem o tiro, vem a batida! Procurou alguém ali na frente. Ele estava esperto no lance, hein? Deixou todo mundo para trás, vem a batida! Chutou! Chutou para longe para arrumar a casa. Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. E acaba arrumando a casa ali atrás. Cross. Bola para o meio da área. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. A metida de bola. Ele tem espaço para a jogada. Cruzou. Chegou na marcação e recuperou a bola. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. O time conseguiu o contra-ataque. Vinícius Júnior acelerou bem a jogada por ali. Fez o simples e afastou o perigo. Vinícius Júnior tentou o passe. Chegou de cabeça! Gol! Empate no finalzinho, que jogaço! Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força, belo gol de cabeça. Dortmund colocou o sangue novo em campo. Correta alteração. O cara estava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Estamos nos minutos finais e a partida está empatada mais uma vez. Procurou alguém ali na frente. Royce, bola para ele na lateral. Recebeu em condições de avançar. Está lá na área. Apita o árbitro, fim da partida. Olha, pela cara dos dois técnicos aí, eu acho que também eles ficaram contentes com o empate, hein? Estão voltando para casa satisfeitos. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim não é ruim. Meus amigos, encerramos as nossas transmissões de hoje. Muito obrigado, Mauro, por ter nos ajudado a fazer esta transmissão. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.